Eu não sei se acho que já está tudo dito, mas a gente, ano 2018, a gente conseguiu classificar 17, com Kai Kaiser, um solo carro, o novo ano do Aero Kitsch. Aí, muito bem, a gente estava 17, eu lembro que estávamos na frente da equipe Chip Ganassi, e aí a gente não acreditava, assim, uau, estávamos. Mas o motor estragou, a gente não conseguiu terminar a corrida. Mas a gente agarrou esse carro e trabalhamos desde esse ano, desse carro, porque a gente tinha dois carros, somente para as 500 milhas. E engraçado foi que a gente tinha tudo certo para um sponsor total do carro, por isso o carro estava todo branco, o sponsor era preto e branco. Aí, uma semana antes da primeira, de segunda-feira, primeiro treinamento, a gente não conseguiu fechar o sponsor. E aí o carro ficou branco sem nada. Aí liguei para o pai do piloto, falei, a gente não conseguiu sponsor e a gente não vai poder correr. Aí o pai do menino falou, não acredito, bom, imagina. Eu falei desde aqui, por os gritos do cara estava furioso, mas aí se calmou, que se eu, falou, Ricardo, vamos para frente, ele que tinha que pagar era ele. Obviamente o pai de Kaiser tiene dinheiro como para fazer este tipo de coisas, e a gente começou a rodar o carro branco que ninguém acredita, porque todo mundo está caras 500 milhas, tanta gente, mesmo nas práticas, que sempre o carro tem sponsor todo o tempo. E a gente estava com o carro branco, número e nome de piloto. Mas, segunda, terça, quarta e quinta-feira, todos os treinamentos a gente estuvo em los top 9. Sempre estivemos. Acho que o miércoles, quarta-feira, a gente estuvo primeiro, muitas, muitas horas primeiro. Sempre estávamos rápido. A gente começou a pensar, bom, inacreditável. A gente havia trabalhado muito na caixa de câmbios, nos rodamentos, tudo isso, em aerodinâmica do carro, de ano 2018 para este ano. Mas aí sempre falam que a pista tem uma magia media estranha aí, então a gente fica um pouco confortável. E aí vino, pum, o palo por a cabeça. Lamentavelmente, todos sabem, o carro chocou. E isso foi, creo que, a magia que aconteceu, porque a gente não tínhamos condições de classificar. Era praticamente impossível com o outro carro. A gente teve que armar o carro 2. Estava totalmente desarmado, porque a gente pegou isso como reposto, as peças para trocar, ou que seja, a gente tinha o carro totalmente desarmado, e a gente sabia que não ia ser muito difícil, por tempo mesmo, conseguir armar o carro para a classificação. Estava muito apertado, todos os pilotos estavam muito, muito perto, a gente tinha que ter a performance. E aí começa a odisseia, começa uma aventura que, por 13 milésimas, como todo mundo sabe, a gente conseguiu última posição de largada. A gente passou a ser de um dos mais rápidos, com o carro branco, a mais lento, pero muito lento. Então a gente não conseguia. E aí, creo que a clave da classificação foi uma decisão minha. Falei para a equipe: a gente não vai sair da prática de domingo da manhã, que é a única prática que os seis carros que não conseguiram têm antes da última chance. E os três autos passam. Aí falei, não vamos sair, vamos seguir trabalhando no carro. A gente sabia onde estavam os pontos do carro que tinham que ser melhorados para ter um pouquinho de melhor performance, e a gente seguiu trabalhando, seguiu trabalhando, seguiu trabalhando, mas foi muito difícil, porque você tem que ir a classificar domingo à tarde e praticamente sem saber como vai estar a pista, sem nada. Então aí foi um momento difícil. Acho que a clave foi duas coisas. Foram uma, acho que foi tomar a decisão de seguir trabalhando no carro, e a outra, falei com o piloto. O piloto estava branco, estava em pânico, estava muito, muito assustado. Eu falei para Kaiser: olha, como você está? Ele falou: não, estou bem. Eu falei para ele: não, fala a verdade. Não, ok, Ricardo, não consigo focar. Olha, vamos a. A gente tinha que resolver duas situações. A asa traseira do carro é a que vai a comandar o resto do balanço. Então, você tem
o posto a punto para clasificações menos 2, menos 4, menos 6 e menos 8. Com menos 8 a gente chocou. A gente havia andado com menos 6 muito rápido na quinta-feira ou quarta-feira também. E os engenheiros falaram para mim, Ricardo, as opções, porque a gente calcula as condições de clima, temperatura. A gente acha que vai ser menos 4 ou menos 6. Mas eles não queriam tomar a decisão, porque não queriam. Obviamente, menos 6 é menos asa, o carro vai mais rápido, mas não tem tanto gripe. O menos 4 hubiera sido um pouco mais segurança do pneus, mais gripe, mas um pouco mais devagar. Mas a decisão eles puseram a mim, puseram você, dono da equipe, você decide, porque eles não queriam já ter outro acidente. Aí eu falei com o Kyle, com o menino, e falei, bueno, olha, que você acha? E a gente discutiu, falamos, e a gente disse, obviamente, menos 6. A gente ia ir a todo nada. E aí, quando decidimos ir a menos 6, aí vi que o Kaiser estava difícil. Pensa que ele tiene que salir de los pits a fondo, acelerador a fondo, e não pode levantar acelerador hasta la checker flag. Não tem jeito. Se você levanta um poquito, mesmo na vuelta previa, não consegue. Então, o piloto tiene que salir assim, com a confiança de que isso vai andar. E a primeira volta, ele tiene que ajustar as barras estabilizadoras e o weight jacket, que se chama, que é um aparato que controla o peso cruzado dos pneus. Mas você tiene que trabalhar com isso. E os engenheiros miden a velocidade do vento. Aí a gente vê se é quarta todo, ou quarta quinta, ou quinta sexta. Aí eles vão falando com o piloto. E eu falei para Kaiser, olha, imagina, somos 6 pilotos, não é certo? 6 pilotos que estão na mesma situação. Imagina Alonso, a pressão de Fernando Alonso. O campeão do mundo com McLaren também, sua mesma situação. Quem você acha que tem mais pressão aqui? Você ou Alonso? E aí ele falou, Alonso. Aí ele cambiou, ele mudou um pouco a cara. E aí percebi que ele estava um pouco melhor. Então, olha, todos têm a mesma preocupação que você. A gente anduvo quinta-feira aí. Quarta-feira, muito, muito, muito rápido. O carro é o mesmo carro que você podia falar, dirigir, inclusive em tráfego, que era algo muito surpreendente. A gente estava voando com o carro branco, voando. Aí ele deu confiança para ele, e aí saiu Kaiser. A gente chama Kami Kaiser, porque ele saiu a todo nada e conseguiu, se conseguiu o milagro. Em esse momento a gente era o último carro, mas eu personalmente não sabia nem que era Fernando Alonso que estava no posto 33 e que ia ser ele. Acho que obviamente quando Alonso e McLaren ficam fora da corrida, isso magnificou muito mais o que a gente fez, mas em esse momento a gente, eu somente não queria voltar a bater o carro, nada mais. Sinceramente achei que a gente não ia conseguir. Intentamos todo o que pudimos, mas a expectativa era classificamos, era todo o que teníamos e vamos embora, porque não pensávamos nunca, nunca que a gente ia conseguir largar essa corrida. E eu lembro minha filha, o pai, todo mundo tão contente, a gente vai largar último, como pode ser que estemos tão contentes? Mas a criança aí você toma conta o que significa 500 milhas. Você não pode ir a 500 milhas com a atitude de ganhar a corrida. Acho que isso não estuvo bem por parte de McLaren e Alonso e o espectador, os fãs, não gostaram disso, porque há que ter muito respeito. Não é fácil. Mesmo que você seja Alonso ou McLaren e a gente seja juntos, não se pode. Emerson Fittipaldi com Penske, acho que Rick Mears também, no ano 91, com motores Mercedes-Benz, eles quedam fora da corrida, imagina. Então, se isso acontece com Penske e com Emerson Fittipaldi, como não vai acontecer com a gente? Então, eu acho que a gente, eu sempre falo, a gente participa do evento mais grande na história das corridas e pronto. Se conseguimos largar a corrida, já é muito, e de aí para frente, que seja o que Deus queira.